Fala galera, eu sou o Felipe São Martins e estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu vou estar dando algumas dicas para você aprender ou melhorar o seu top soul para back savana. Hold up. Para você começar a fazer o top soul para back savana, você tem que saber o top soul, claro, né? O top soulzinho, você tem que ter a base. Então, lembrando que aqui no canal nós já temos o vídeo de top soul, eu vou deixar no cardzinho aqui. Então, assiste o vídeo de top soul que vai te ajudar muito para você fazer essa manobra. O que que você vai ter que fazer para começar? Você já sabe o top soul, vai tranquilo assim, encaixa. E aí, que seria top soul para back savana? Você viu que eu fiz pulando? A dica, a primeira dica que eu tenho para dar para vocês treinar, é ficar parado e não fazer top soul para back savana pulando. Você vai deixar esse pé da frente no caixote, ó, brinca assim, ó, arrasta. Você vai deixar esse pé. Ele, o que que ele vai fazer com você? Quando você dá top soul para back savana pulando, você pode errar a mira. O top soul para back savana deixando o pé da frente vai te deixar já em cima do pico, ó. Essa é a maior dica para você dar um top soul para back savana cravado, certeiro. Então, você vai ficar parado e vai ficar treinando. Pode passar o pé por trás assim, ó. Depois pôr. Ó. Aí depois vai. E uma dica importante: você pode assistir os vídeos das pessoas dando top soul para back savana. No vídeo pode parecer que foi lento, que esse movimento foi lento, mas esse movimento tem que ser rápido. É um movimento único, tipo assim, ó. Tem que ser rápido o movimento. Você não pode dar top soul, lento, back savana. Claro que com o tempo você vai pegar muito a manha de deixar o pé e vai até mandar top soul, levar um pouco de backfest e cair de back savana. Então, faça com que o seu cérebro entenda isso. Top soul, esse pé fica rápido. E aí, qual é a postura do back savana quando você dá do top soul para back savana? Então, você girou rápido e deixou um pé. Não é olhando para frente. Acompanhe o giro. Joelho longe um do outro. Acompanhe o giro, que você vai sair de fake natural. Então, você tá parado, ó. Deixa esse pé. Faz bem rápido e acompanha o giro que você sai de fake, ó. Então, você entendeu que você precisa praticar. Parado, top soul, fica o pé da frente, back savana. E que o giro acompanha que você vai sair de fake. Aí, treinado isso, não tem outra forma a não ser você ir um pouco devagar, dar um top soul e já provar. Ó, já provei. Já deslizou um pouco o top soul, o back savana deu uma travadinha, mas pra você o back savana pode deslizar. E é isso. Não tem muito mais o que eu falar pra vocês. A grande dica é você fazer de stepper over, deixar o pé, fazer um movimento rápido na sua cabeça e deixar o giro. Então, depois dessas dicas, eu vou fazer aqui pra vocês um top soul para backside savana. Vamos lá ver se eu faço de primeira. Aí, tá vendo? Normal errar. Você vai errar várias vezes. Pode errar 50 vezes. Vai pra fazer. Se você pensa assim, ah, assisti o vídeo de dica de manobra, eu quero aprender essa manobra, vai e aprende. Não desiste. Fica o dia inteiro por uma manobra, mas aprenda. Errei de novo. O que que eu tô fazendo? Ainda tá lento a minha troca. Até eu que faço muito tempo, posso fazer ela mais rápido. E não preciso deixar o top soul deslizar tanto. Então, vamos ver se sai de terceira, né? E
E é isso, não foi lá aquelas coisas, meu pé de trás deu uma sambada, mas deu pra vocês terem ideia. Esse foi o Top Soul pra Back Savannah. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal, da mesma forma que eu gosto de fazer pra vocês. Gostou? Curta, compartilha pros amigos. Vamos expandir mais e mais a cultura do Patins Street. E não esqueça de acessar goroller.com.br ou chamar a gente no nosso Facebook, no chat do nosso site ou no nosso Instagram e adquirir o seu patins com quem mais entende de patins nesse mercado. Até o próximo vídeo.